Tudo bem? Fiquei sabendo que você está completando 15 anos. Estou aqui para dizer para você um feliz aniversário, tudo de bom. Que Deus continue abençoando sua vida e que possa ser um dia muito especial para você. Tá bom, Pietra? Feliz aniversário, tudo de bom e vai Corinthians! Oi.